Agora eles estão com o Jonah e com o Atlas. Mas se eles pensam que ele sabe alguma coisa, tem uma boa chance de que estejam mantendo ele vivo. Só espero que o Jonah consiga aguentar até eu chegar. Eu tenho que resgatá-lo. Não vou deixá-lo morrer aqui. Aguenta firme, Jonah. Mais propaganda. Thank you.
seu amigo. Sinto muito pelo que aconteceu. Tenho certeza que ele ficará bem. Eu espero que sim.